Arlisson Lima. Nacional de Série C é a mesma coisa de eu ter um Camaro e um cara passar com um Fusquinha todo arrumado do meu lado, buzinando. É querer se amostrar com pouca, né? Eu ia dizer pouca bosta. Série C é pesadelo para nós do CRB. Eita, Arlisson, eu vou ter que discordar de você nessa, velho. Concordo com algumas provocações, com algumas brincadeiras, eu acho legal. Mas essa eu vou dizer de carteirinha. O CRB jogou uma final de Série C do Campeonato Brasileiro contra o Joinville. E eu fui bater em Joinville, mesmo com o CRB tendo tomado uma porrada aqui de 4-1. Ou de 3-1. Negócio assim. E não é verdade que o torcedor do CRB não queria demais aquele título. E eu sempre digo isso a quem usa esse argumento. Você pode não querer, você individualmente como torcedor do CRB. E eu acredito que você não gostaria de ter o título da Série C. E isso é respeitável. Mas a torcida, na sua grande maioria, queria e queria muito. Mesmo depois de tomar a pancada, tinha um monte de gente. Torcedor do CRB em Joinville. É uma final de Campeonato Brasileiro. É uma final que o CRB nunca tinha disputado na vida dele, na história dele como clube. E seria, à época, o primeiro time de Alagoas a pôr uma estrela no peito como campeão brasileiro. Mas o CRB não conseguiu. Foram duas porradas para o Joinville. Eu acho que o placar agregado foi 7-1 ou foi 8-1 para o Joinville. Se não foi 3-0 aqui e 4-1 lá, foi o contrário. 3-1 aqui e 4-1 lá. Ou 4-0. Não sei, eu não lembro bem do placar. Mas o torcedor do CRB, Arlisson, queria muito. Fez esforço, tinha gente que não tinha condição de viajar, mas viajou, comprou a passagem. Mas o destino reservou ao CSA e não ao CRB o primeiro título brasileiro. Então, assim. Se o cara que passa por você todo amostrado com Fusquinha na, né, dirigindo, e ele nunca vai poder ter outro carro que não seja o Fusquinha. É melhor ele ter o Fusquinha ou não ter carro? Quando é que a gente vai ter um título de Série A? Eu não estou dizendo nenhum dos times, eu estou dizendo o futebol de Alagoas. Alguém planeja um CRB ou um CSA campeão brasileiro da Série A? Alguém planeja um CSA ou CRB campeão da Libertadores? Campeão da Copa do Brasil? A Libertadores já tem séculos e séculos a menos. O Brasileirão, 50 anos. A Copa do Brasil, 40 e poucas edições. Os nossos clubes têm 100 anos. E eles nunca conseguiram algo a mais do que um título brasileiro da Série C.
Então, se a gente não tem um Camaro e o que a gente tem é um Fusquinha, a gente valoriza o Fusquinha que tem. Acho que o torcedor do CSA e o futebol alagoano têm orgulho de ter um título brasileiro da Série C. Porque, tirando esse, ele não tem outro título. Seria um estado sem títulos. Nós não temos títulos na Série D. Nós não temos título na Série B, nós não temos título na Série A, nós não temos Copa do Nordeste, nós não temos Copa do Brasil. Se nós não tivermos apenas os títulos alagoanos, e aí também, mesmo contando com da segunda divisão, que o CRB também não deseja, mas o CSA tem mais títulos que o CRB nesse quesito. Então, se a única coisa que nós temos de concreto, que é um título brasileiro da Série C com o CSA, não serve, o nosso tamanho é um tamanho muito pequeno. Porque, assim, na metáfora criada com o Fusquinha, a gente prefere andar a pé do que ter um Fusquinha, porque o Fusquinha não é valorizado.